as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Um. Quatro. Um. Dois. Quatro. Um. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Dipsy. La la. La la. Fo. Teletubbies. Teletubbies. Dizem oi. Oi. Tinky Winky. Dipsy. La la. Fo. Teletubbies. Teletubbies. Upa. Upa. Aonde foram os Teletubbies? Oi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Oh-oh. Ah, não! Tinky Winky. Dempsey. Lala. Olha. Olha. Ah, Dipsy. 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 Oi. Acabou, né?
Poxa! Tá pisando meu pé. O nome dela comer? Então, cadê o pai? Pai? Pronto, criança, vamos tirar leite pra nós tomar, tá? Um copinho pra cada uma. Aqui, Karine, para de escovar. Tá vazia. Levanta na boca dela. Sim, isso, pra deixar que ela pegue. Karine, vem tomar o leitinho, anda, Thaís. Vem, Thaís. Vem, Karine. Aí, ó, leitinho. Acabei de tirar agora. Aí. Vem aqui. Aí. Vamos. Bota na boquinha, experimenta. Pronto, criança, vamos tirar leite pra nós tomar, tá? Um copinho pra cada uma. Aqui, Karine, para de escovar. Tá vazia. Levanta na boca dela. Sim, isso, pra deixar que ela pegue. Karine, vem tomar o leitinho, anda, Thaís. Vem, Thaís. Vem, Karine. Aí, ó, leitinho. Acabei de tirar agora. Aí. Vem aqui. Aí. Vamos. Bota na boquinha, experimenta.
dia, na terra dos Teletubbies, Dipsy acordou antes dos outros. Oi! Dipsy decidiu que era hora de fazer alguns ajustes. Fazer justo. Justo. Isso! Tinky Wink, Lala e Po se perguntaram o que Dipsy estava fazendo. O que Dipsy está fazendo? O que foi? Tinky Wink, Lala e Po acharam isso muito barulhento. É muito barulhento! Não! Olha! De novo.
É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo. Os Teletubbies já vão indo. Yeah.